dificuldades não é mais forte que você. Também tenho esse fato, não tem como nos tiver. Mas se não ficar lá, vou tentar. Tem a hora que você já não aguenta. E por toda a direção você escuta aquela voz. Você vai lá, e agora eu tô dizendo assim. Não temos que viver. Se quem criou lá foi eu. Não há porque te preocupar. Na hora que eu vou tentar, até o vento parar. Se acalma, se acalma. Enquanto Jesus chega, eu já te dou a bandeira que vem entender. Até o mar que não me escuta, que me obedecer a sua voz. E o vento se curva, diante do poder. Enquanto Jesus chega, que parece uma perfeita para a festa. Não sou mandada por nenhum lugar. Quando ele chega, ele me comanda. Você vai lá. Não temos que ver se tem pior.